É bem provável que você conheça alguém que fale dando beijinhos como esses que eu estou fazendo aqui agora. E talvez a pessoa até faça sem perceber, mas quem está ouvindo, ouve e eu tenho certeza que se incomoda com isso. Com excesso de barulhos ali na boca. E assim, isso é comum que aconteça. Às vezes quando a gente está nervoso ou fala durante um longo período, é normal que a boca seque, né? Só que o barulho excessivo ao mexer os lábios, ele incomoda quem está ouvindo. Então tem duas dicas. A primeira, mantenha sempre ali um copo d'água, uma garrafinha para se hidratar, principalmente em palestras. E a segunda, é aquela famosa linguinha, exatamente para hidratar a abertura da boca e evitar esses famosos beijinhos. Manda esse vídeo aqui para quem manda beijinhos quando fala.